Como estão todos? Estão bem? Eu estou bem e estou cá hoje para começarmos mais uma classe de espanhol. Nossa classe de espanhol de hoje se é correção de atividade. Isso mesmo, correção de atividade. Vamos juntos? Então, abra tu livro na página 39 para estudarmos um pouquinho mais o espanhol. Isso, nós vamos abrir o nosso livro na página 39 para estudarmos um pouquinho mais sobre espanhol. Professor, mas na página 39, de novo? Sim, de novo, porque nós vamos fazer uma breve recapitulação do conteúdo que nós vimos na aula anterior. Vocês sabem que sempre que eu vou corrigir tarefa em sala de aula, nós fazemos uma revisão do conteúdo para então corrigir a atividade, para que a gente possa compreender melhor como que aconteceu as respostas da atividade, certo? Então, lá na página 39, nós temos o conteúdo dos verbos irregulares no presente do indicativo, que se cambiam, se trocam as consoantes. Isso mesmo. Então, já expliquei o que é verbo irregular, aquele que sofre alteração em sua raiz, que é seu radical. Já expliquei também o que é o presente, que é o tempo em que a ação acontece, e o que é indicativo, que é o modo verbal, certo? Até aí compreendido. Então, agora, nós estamos estudando essa modificação que é feita nesses verbos na primeira persona dele singular. Isso mesmo. Toda modificação que nós vamos estudar aqui agora, que são desses verbos irregulares, elas são feitas apenas na primeira pessoa do singular. E quem é a primeira pessoa do singular em espanhol? Vale, muy bien, yo. Yo é a primeira persona dele singular. Então, preste atenção na frase. Yo pongo el bolígrafo en la mesa. Yo pongo el bolígrafo en la mesa. Eu coloco a caneta na mesa. Certo? Observaram que eu fiz uma conjugação verbal. Eu usei o verbo poner, que é o verbo colocar. Mas a professora, a senhora falou, foi yo pongo. Isso, e eu pongo. Por quê? Porque a alteração que é feita é justamente na primeira pessoa do singular, portanto, yo. O verbo poner, para chegar-se ao pongo, o que, que a gente faz? A gente pega o verbo poner, elimina a vogal temática E e a letra R de infinitivo, elimino, e acrescento go. Então, vai ficar pongo. Isso mesmo. Por isso que eu falei yo pongo, tá? A mesma coisa acontece com o verbo salir, eu salgo, e o verbo valer, eu valgo. O que, que eu fiz nos dois verbos? Tirei a vogal e o R de infinitivo e acrescentei go. Essa é a modificação que acontece nos três verbos. Poner, salir e valer. Vale? Eu tiro a vogal e R de infinitivo e acrescento go. Já os outros verbos que nós vamos estudar lá na tabelinha verde do livro de vocês, da página 39, nós temos o verbo conduzir, nascer e agradecer. Eles também sofrem alteração. Eles também se trocam as consoantes. E também essas mudanças só acontecem na primeira pessoa do singular. Só que aqui a modificação é outra. Nós vamos trocar a letra C por ZC. Por exemplo, verbo conduzir. Eu quero conjugar na primeira pessoa do singular, que é eu. Então, eu vou dizer, eu conduzco. Professora, como que conduzir virou conduzco? Mesma coisa. Você pega o verbo conduzir, tira o IR, não é isso? Porque eu tenho que tirar para conjugar o verbo. Tirei o IR, ficou conduque. O que, que eu faço com a letra C? Eu troco ela por ZC. E conjuga o verbo que termina com O. Eu conduzco, eu agradeço, eu nasco. Todos eles. É regra que na primeira pessoa do singular, o verbo vai terminar em O.
Então, a vogal temática, a desinência verbal da primeira pessoa do singular no modo indicativo no tempo presente é o, tá? Então, o em espanhol. Por isso que é pongo, nasco, agradeço, conduzco. Tem que terminar em o, tá? E a modificação foi essa, trocar C por ZC, tá? E na página 40, nós temos os verbos que sofrem uma alteração também diferente, tá? Aqui nessa modificação, eu vou acrescentar igo, igo, e vou trocar o C por G, tá? Então, nós temos mais três verbos, cair, trair e acer. Isso mesmo. Nesses três verbos, quando eu vou conjugar na primeira pessoa do singular, é que acontece a modificação. E eu caigo. Professora, como é que a senhora cair virou caigo? Vamos lá. Peguem o verbo cair e tirem a letra E e R, que é a vogal temática, e o R de infinitivo. Vai ficar K, não é isso? E eu vou acrescentar igo, caigo. Muito bem, isso mesmo. Com o verbo trair, la misma cosa. Eu traigo. Como que eu fiz isso? Trair. Tirei o ER e acrescentei igo, traigo. O verbo hacer, la misma cosa, tá? Eu acrescentei igo. E tirei o ER. Troquei o ser por G, tá? Há essa troca no verbo hacer. Certo? Porque lá nós temos a ser. Então, quando eu tiro o R, fica aqui. E eu tiro o C, coloco o G. Então, eu hago. Por isso que vocês estão se perguntando aí, por exemplo, professora, por que caigo, traigo e hago? Porque hago, ele segue aquela regra de trocar o C por G. Por isso que é hago, tá? Então, vamos para a atividade agora. Lá na primeira questão, pede para vocês escolherem um dos verbos do quadro adequadamente e completar as frases conjugando o verbo, certo? Então, os verbos são todos no infinitivo. Os verbos são nascer, agradecer, conduzir, salir e poner. São esses os verbos que estão no quadro do livro de vocês. E aí, abaixo, vocês têm algumas frases para a gente completar, tá? La A. Eu sempre... Por la noche, todos os sábados. Então, o que, é que a gente pode fazer à noite, todos os sábados? Sábado é um fim de semana, é um dos dias do final de semana. Geralmente, as pessoas saem. Elas saem para passear, para lanchonete. Então, aqui, eu sempre, eu já sei que o pronome está na primeira pessoa do singular, que é eu. Então, o que, é que eu vou fazer com o verbo salir? Vou tirar o IR, elimina, e acrescento o go ao radical. Então, fico salgo. Eu sempre salgo por la noche todos os sábados. Verbo salgo, tá? Eu percebi que alguns, na hora de completar, colocou o verbo puramente infinitivo como ele está. E não, a gente tem que conjugar, tá? De acordo com o pronome ou com o substantivo da frase, da oração. Muitos milhões de ninhos a cada segundo no mundo. Muitos milhões de ninhos. O que, que as crianças podem fazer? Elas podem nascer, agradecer, conduzir, salir ou poner. O verbo mais adequado aqui é o verbo nascer. E eu vou conjugá-lo, tá? Então, los ninhos, milhões de ninhos. Já sei que ninhos é plural. E já sei que o pronome que pode substituir o nome de ninhos, o substantivo ninhos, é ellos. Então, eu vou lá na minha tabelinha, se houver alguma dúvida, e vejo qual é a terminação do verbo nascer. Então, nascen. Então, muitos milhões de ninhos nascem a cada segundo no mundo. Isso mesmo. Então, nascem. Alteração alguma, porque a alteração só é feita na primeira pessoa do singular. La C. Ana e eu... A todos que participaram de nossa boda. Ana e eu, a todos que participaram do nosso casamento. Qual seria o verbo mais adequado aqui? Nascer, agradecer, conduzir, salir ou poner?
Agradecer, muy bien. Então aqui eu vou colocar o verbo no plural, porque Ana e eu somos nós outros. Então, nós outros, qual que é a conjugação do verbo? Agradecemos. Então lá, Ana e eu agradecemos a todos que participaram de nossa boda. Lá D. Eu sempre el coche com muita atenção. Para a gente compreender melhor essa frase, a gente precisa saber o que é coche. Coche é carro em alguns países que falam a língua espanhola. Então, eu sempre nascer, agradecer, conduzir, salir ou poner. Vale, conduzir. E eu já sei que está na primeira pessoa. Eu sempre. Eu. E conduzir é um verbo que tem a letra C e que aqui eu vou trocar o C por ZC. Então, eu conduzco. Eu sempre conduzco o coche com muita atenção, tá? La E. Por que tu no el libro en el pupitre? Por que tu no pones el libro en el pupitre? Por que você não coloca o livro no pupitre? Então lá nós temos o quê? Tu, que é a segunda pessoa do singular. Então, o verbo poner, ele vai ficar, nesse caso, vai se conjugar como um verbo regular. Pones. Terminação é S. Por quê? Porque eu não vou fazer alteração de troca de consoante. Porque a troca de consoante só é feita na primeira pessoa do singular. Life. Nos outros, de casa para el trabajo, sempre a las 7 de la mañana. Então, nós saímos. Então, nos outros, salimos. Mais uma vez, observem que o verbo salir, ele não sofreu alteração de troca de consoante, porque o restante dos pronomes personais, eles são conjugados como verbos regulares, tá? La re. Yo, sempre que me ajuda. Qual que é a regra básica de convivência que eu tenho que fazer com quem sempre me ajuda? Agradecer. Muy bien. Então, eu agradeço sempre quem me ajuda. Por que que agradeço? Porque o verbo agradecer, ele faz parte daqueles verbos irregulares em que há troca de consoante na primeira pessoa do singular. Então, eu agradeço. La H, eu, el móvil para despertar-me todos os dias. Eu coloco o telefone celular para me despertar todos os dias. Então, yo, e o verbo poner. Então, yo pongo, primeira pessoa, que a gente faz? Acrescenta go na conjugação verbal. Então, yo pongo. A questão 2 era para vocês buscarem a conjugação do verbo a ser no presente do indicativo, tá? Então, vocês iam circular a conjugação verbal. Então, a conjugação verbal exista. Yo hago. Tu haces, ele, ella, usted hace, nosotros hacemos, vosotros hacéis, ellos, ellas e ustedes hacen. Então, as palavras que eu tenho aí na sopa de letras é hago, hace, haces, hacemos, hacéis e hacen, que é a conjugação verbal do verbo a ser. Que está lá no livro de vocês, na página 40, tá? A conjugação está completa lá. Beleza? Compreendido? Hasta continuação de nossa classe de hoje. Vale? Vale? Espero que vocês tenham compreendido essa conjugação verbal e essas modificações, certo? E continuando ainda com a atividade, eu pedi para vocês pesquisarem sobre os monumentos famosos que nós temos no mundo e que vocês escrevessem em espanhol. Eu recebi muitos, a maioria em espanhol, mas ainda teve gente que mandou em português. Então, solicito que vocês tentem escrever o mínimo que for possível, mas que tentem escrever em espanhol, para vocês praticarem a escrita do nosso idioma espanhol, tá certo? Era uma pesquisa que foi que eu disse a vocês. Coloquem o nome em espanhol que vai aparecer todas as informações em espanhol, tá? E na página 45 tem uma pergunta, que é uma pergunta
que é pessoal, né? Você vai responder cada um à sua maneira. Qual desses monumentos te desperta maior interesse a conhecer? Por quê? Então, qual desses monumentos te desperta mais interesse em conhecer? E você dizer por quê, tá? A maioria respondeu em espanhol. Os demais que não responderam em espanhol, tentem, tá? É tentando que a gente consegue responder em espanhol. E aí tem um texto, Diego Velázquez, Biografia e Ubra, para vocês lerem para desfrutar do conhecimento de vocês, tá? E aí nós vamos dar continuidade hoje. Vamos adentrar numa nueva lección 4. Isso, lección 4. Nesta lição 4, nós vamos conhecer um novo gênero textual, um novo tema, tá? Nós vamos falar sobre deportes. Deportes. O que vem a ser deportes? Que compreensão nós vamos ter do texto? Então, vocês vão me acompanhar com a leitura, tá? Nós vamos ler o texto em la página 46 e 47, para que a gente possa depois comentar um pouco da leitura do texto, tá? Então, vamos. Então, turma, nós vamos agora fazer a leitura do texto que está no livro de vocês, na página 46, certo? Então, peço que vocês me acompanhem na leitura do texto e que vocês já vão identificando no livro de vocês as palavras que vocês não conseguiram identificar o significado, certo? Para que depois vocês possam fazer a pesquisa para compreender o significado da palavra que vocês ainda não conhecem, certo? Vamos lá então. Los beneficios de la práctica de deportes colectivos. Então, nosso texto vai falar sobre os benefícios da prática dos esportes coletivos, certo? E os esportes para adolescentes. Vamos lá. La práctica del deporte es buena para la mayoría de las personas y en el caso de los adolescentes aún más. No solo ayudará al desarrollo de su organismo, sino que también servirá para prevenir hábitos muy perjudiciales como el consumo de tabaco, alcohol o drogas. ¿Vale? Los beneficios de la práctica de deportes colectivos. La práctica deportiva colectiva aporta beneficios físicos y ofrece ventajas para los adolescentes en su proceso de maduración personal. Por lo tanto, es prioridad dedicar un tiempo diario o unas horas semanales a la realización de algún deporte. Entre os benefícios que aporta, temos benefícios para a formação do caráter. A prática constante de qualquer deporte ajuda a que os adolescentes aprendam a importância da disciplina, a constância e o esforço. Fomenta igualmente a competitividade sana. Los muchachos y las chicas aprenden a disfrutar de las victorias y a hacerse fuertes con las derrotas. Aprenden la importancia de contar con los demás, lo que desarrolla su sociabilidad. Entienden la importancia de respetar la autoridad, la necesidad de seguir las reglas y la actitud de respetar a los rivales. Benefícios físicos. Está comprovado que o exercício físico praticado com regularidade ajuda a prevenir importantes enfermidades, como a obesidade, as osteoporoses ou os transtornos cardíacos. Prevenção em el consumo de substâncias nocivas. La práctica deportiva regular también actúa como prevención en el consumo de sustancias dañinas para la salud, como el alcohol, el tabaco o las drogas. Hay datos significativos en la relación de la práctica deportiva de los adolescentes con el menor consumo de estas sustancias.
Se sabe, por exemplo, que se dão menores cifras de consumo em chicos e ticas que praticam regularmente deportes. Também se sabe que se produz menor consumo de álcool, tabaco ou drogas. Quanto mais jovem, começam a praticar algum deporte. Então, o texto que nós lemos até aqui fala sobre deportes, que são os esportes. Então, nós vimos algumas importâncias e algumas vantagens para a prática de esportes praticada pelos adolescentes. Então, nós vimos que nós temos benefícios físicos, nós temos benefícios para a formação do caráter e também nós temos benefícios que agem como prevenção. O texto diz bem claro que a prática de esporte ela é boa para a maioria das pessoas e principalmente para os adolescentes que estão em fase de amadurecimento, de crescimento, e fala sobre os grandes benefícios físicos que a prática de esportes trazem para os adolescentes. Benefícios para a formação do caráter. Então, benefícios para a formação do caráter são aqueles que vão lhe auxiliar a formar a sua personalidade com base na ética, no cumprimento das regras. Então, pensem aí, por exemplo, no jogo de futebol. No jogo de futebol, nós temos dois times que estão ali como rivais. Um está tentando fazer gol na área do outro, não é isso? Nós temos inúmeras regras dentro do jogo de futebol. Nós dividimos os jogadores por categoria, não é isso? Existem também penalidades para quem descumpre as regras. Então, dentro do jogo de futebol, ele nada mais é do que um exemplo vivo para a gente de uma sociabilidade, onde você vai ter que respeitar o outro para que o jogo seja efetivo, seja bom, seja prazeroso. Vai ter um time que vai vencer e vai ter um que vai acabar perdendo. Então, mais um benefício para a formação do caráter. Você conseguir lidar com as derrotas, porque a gente não vai vencer sempre. Nós também vamos perder em alguns momentos. Então, o jogo de futebol ele é um exemplo vivo para a formação do caráter dentro do esporte. Outra coisa também que trabalha essa parte do desenvolvimento de caráter é porque vocês vão desenvolver uma competitividade, mas uma competitividade sadia, que vai ser uma competitividade onde você vai compreender que mesmo competindo, você pode não ser o vencedor e está tudo bem. Cabe a você aceitar e tentar no próximo jogo vencer. E os benefícios para os benefícios físicos. E aí nós temos como benefícios físicos a prevenção de muitas enfermidades, né? Citou no texto a obesidade, a osteoporose e transtornos cardíacos, que são enfermidades grandes e que vem aumentando esse número nos adolescentes. Pelo fato de os adolescentes hoje, eles estarem muito centrados em o celular, na televisão, então eles passam muito tempo sedentários e isso prejudica muito a nossa saúde. Então, o esporte ele vem como auxiliar e preventivo nessas enfermidades, certo? E os outros benefícios também são como a prevenção do consumo de drogas, por exemplo. Então, fez uma pesquisa e percebeu que os adolescentes que praticam esporte, o número de pessoas que praticam esse esporte, adolescentes, que entram no mundo das drogas é muito menor. E quando ele começa a praticar esse esporte na infância, o número de adolescentes com contato com as drogas diminui mais ainda, então diminui significativamente. Então a prática de esportes, ela não é só para você perder caloria, mas você trabalha todo o seu organismo, todo o seu corpo. Porque como eu digo sempre a vocês, o nosso cérebro, o nosso corpo, ele é um músculo, nós temos vários músculos e eles precisam ser machucados para que eles possam crescer, se fortalecer. O cérebro a gente machuca, como eu sempre digo a vocês, lendo, estudando, tendo conhecimento de coisas novas. E o corpo, o restante do corpo, o organismo, nós vamos na prática de esportes, nós vamos praticar esportes,
Vamos forçar o nosso organismo por um tempo, mas ele vai ficar mais fortalecido, certo? Feita a leitura do texto, você vai reler o texto em sua casa, com os apontamentos das palavras que você desconhece, certo? E vocês vão responder à atividade da página 48. Em seguida, vocês têm um texto de curiosidade na página 49, que é sobre o Usain Bolt, que é aquele atleta que nós já falamos muito nas nossas aulas de espanhol. E aí vocês têm um texto falando sobre toda a trajetória brilhante que ele teve dentro do esporte, né? Quando ele começou com 14 anos a competir, como ele venceu as adversidades da vida, como o esporte ajudou ele a ter uma vida melhor. Vocês vão ler esse texto também e vão responder as perguntas que eu vou enviar a vocês no grupo do WhatsApp, certo? Então, nós temos aí duas atividades. A primeira da página 48 e a leitura do texto da página 49 para a resolução das perguntas que eu enviarei no grupo, certo? Leia com atenção. Lá na página 50, tem uma questão apenas sobre o texto de Usain Bolt, que é para vocês escolherem um deportista favorito e escrever sua biografia com o que sabeis. Então, vocês vão o quê? Escolher um atleta, né? Um esportista favorito de vocês. Ele pode praticar qualquer esporte. E vocês vão escrever uma biografia dele com o que vocês já sabem. Não é pesquisa, tá? É escrever do que vocês já sabem sobre o esportista que vocês mais gostam, certo? Compreendido? Então, essa foi a nossa aula de hoje. Hasta la próxima clase de espanhol.